Chegamos nas cachoeiras. Estão escutando? Chegamos nas cachoeiras. Estão escutando? Cuidado para não cair mesmo. Nossa, que lindo aqui. Que lindo, né? Cuidado. Aventura. Aventura mesmo. Tá? Pera aí. Ó. Tem ali. E agora eu tô sem coisa. Ali também tem, ó. Vem dali. Vem pra cá. Vai até lá embaixo. Aí. E a gente tá aqui sentadinho, um rasinho, gente, porque lá tá gelado. Vamos embora, tá frio. Aí galerinha, estamos ao fim do nosso passeio em Guaramiranga, né? Nosso fim do nosso passeiozinho em Guaramiranga. Aí essas meninas aí na cachoeira. Aí, muito frio. Aí. Pois é. Então, gente, se você gostou do nosso vídeo de Guaramiranga, já deixa o seu like, compartilhe com nossos amigos e ative o sininho. Comente nos comentários o que você achou. Um beijo!